Aí pessoal, nós estamos com um caminhão aqui, ó, Mercedes-Benz, pessoal, que é um 2013, e o caminhão tava com barulho, e achamos que era câmbio, mas não é câmbio, né? E era essa aqui, ó, essa peça aqui, ó, quebrou, que é do motor de arranque. Aí ficou pegando aqui no volante e fazendo um barulho, igual no rolamento. Não, pessoal, fica atento isso aí. Às vezes esse barulho nem sempre é câmbio, às vezes é isso aqui quebrado. Essa peça quebrou aqui, ó, que é do motor de arranque aí. Falou? Se inscreve no canal, deixa o seu like lá. Um abraço, fica com Deus.